O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Aquele que vem do alto está acima de todos. O que é da terra pertence à terra e fala das coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos, dá testemunho daquilo que viu e ouviu. Mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho, entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Reflexão para entender a linguagem de Deus. Jesus Cristo veio ao mundo também para nos ensinar a enxergar as coisas do alto e entender a linguagem de Deus. Ele foi o único que veio do céu, por isso somente ele pode dar testemunho das palavras de Deus Pai. Aquele que vem do alto está acima de todos porque dá testemunho do que viu e ouviu. Portanto, o testemunho de Jesus é verdadeiro. É pelo poder do Espírito Santo que também podemos ver mais além das aparências e apreciar as realidades da nossa vida de acordo com o olhar de Deus. À primeira vista, o entendimento disso parece ser complicado, mas o Espírito Santo que Deus nos concedeu sem medidas nos ilumina para esclarecer as coisas santas. Tudo se torna mais simples quando paramos de raciocinar e acreditamos no que Jesus nos diz. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna e aquele que, porém, rejeita o Filho não verá a vida. A partir daí, então, nós começamos a enxergar as coisas do céu e dar às coisas da terra um valor relativo. A vida eterna começa aqui para quem cultiva no seu coração a percepção das coisas santas e também dos mistérios de Deus. Quanto mais nos aprofundarmos no conhecimento de Deus, mais nos apropriaremos também das realidades do céu e poderemos começar a vida eterna. Assim sendo, podemos afirmar que a fé em Jesus Cristo nos abre a porta do céu. A sintonia com o Espírito Santo nos leva a perceber os sinais de Deus que nos revelam um modo de viver diferente dos que pertencem à terra. De acordo com o que nós falamos ou vivenciamos, é que podemos dar testemunho de que pertencemos à terra ou já somos cidadãos do céu. Quem está ligado ao céu percebe os sinais de Deus nos acontecimentos da sua vida e do mundo. Percebe o itinerário de Deus e vê nas coisas mais incoerentes e desencontradas aonde Deus quer levá-lo. Não porque entenda, mas porque confia. Essa harmonia, porém, só acontece a partir de uma vida de oração, porque orar é estar junto de Deus e com Ele dialogar, tendo no interior do coração um contato direto com o seu pensamento. É difícil, porém, para aqueles que não têm contato com o Senhor e não param para alcançar o caminho sobrenatural, pois só enxergam com os olhos do mundo. Porém, temos que saber encarar a realidade do céu. Um santo dia para você, meu irmão e minha irmã. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.